tudo bem? Você sabe o que é mieloma múltiplo? Eu sou a doutora Fernanda, sou hematologista, essas daqui são as minhas redes sociais. E por que eu tô um pouco desaparecida aqui do canal? Porque tava tendo congresso de hematologia na Europa, né, o europeu de hematologia, e a gente tava com fuso horário meio confuso, né, e eu acabei deixando para ver as aulas nessa semana, então tava atualizando as coisas. E também tive aulas para preparar e acabou atrasando aqui a produção do canal. Mas vamos voltar com força total. Vou tentar focar nos temas que foram trazidos lá no congresso. Mas se você quiser perguntar alguma coisa, comentar, a gente pode também programar uma live aí para a próxima semana. Quem sabe, né? Se vocês quiserem, a gente programa. Então, mieloma múltiplo é uma doença dos plasmócitos. Essa doença, ela causa uma série de lesões nos órgãos, principalmente anemia, lesão óssea, né, fratura e lesão renal. Pode causar também aumento do cálcio, a hipercalcemia, são as quatro coisas mais importantes para a gente avaliar no mieloma múltiplo. E aí, acho que o mais interessante no congresso foi o que fazer com o smoldering mieloma. Então, assim, quando você faz o diagnóstico de mieloma, se ele tem uma dessas quatro coisas, igual ao tratamento. A gente pode ter a gamopatia monoclonal, que ela vai ficar mais em observação, tem aquele risco de progressão. Eu vou linkar o vídeo aqui no card para vocês verem. Eu já falei bastante sobre gamopatia. E aí a gente tem o smoldering mieloma, que acho que eu nunca falei aqui no canal. O smoldering mieloma é aquele mieloma que fecha os critérios, mas não tem nenhum critério definidor de tratamento. E a gente sempre tem muita dúvida em relação a essa doença. Acho que a primeira coisa que é importante a gente falar sobre o smoldering é que são várias doenças juntas. Então, uma coisa muito legal que foi apresentada nesse congresso foi a estratificação, né, do smoldering em baixo risco de progressão para mieloma, risco intermediário e risco alto. O risco intermediário foi apresentado ainda uma outra classificação, que é intermediário alto e intermediário baixo. É impressionante a diferença de progressão e necessidade de tratamento em cada uma dessas quatro categorias. A gente ainda não sabe qual é a melhor estratégia, né, em relação a esses pacientes, visto que a maioria vai estar assintomático, mas a gente sabe que esses pacientes que têm risco mais elevado têm benefício em fazer o tratamento antes de progredir, porque a gente vai conseguir ter menos efeitos colaterais e uma melhor taxa de resposta, tá? Fora isso, a gente ainda tem o que fazer com os mielomas de muito alto risco. Também foi um assunto abordado lá no nosso congresso, né? Nesse congresso muito interessante. E nos mielomas de alto risco, então, houveram várias propostas de tratamento, a maioria delas bem agressivas e, ó, bem carinhas. No Brasil, a gente segue aí com o tratamento padrão, tentando sempre fazer o melhor e tentando identificar melhor quem são os pacientes que têm maior risco. Químio, transplante autólogo, mais químio ou só manutenção com a lenalidomida, tá bom? Então, isso era o que eu tinha para falar para vocês. Comenta aqui, dê sugestões, me fala aí se vocês vão querer a live, que eu vou programar uma data que vai ficar mais tranquila. E até o próximo vídeo.